Olá, tiradores do Rio de Janeiro. Lembramos que no próximo fim de semana, 27 e 28, teremos a primeira etapa estadual do TDT Tiro de Defesa Tático. A competição ocorrerá no Clube de Tiro Macabu. Em Conceição de Macabu, Norte Fluminense. Consta de cinco pistas com 78 disparos mínimos. Então pedimos a todos os companheiros que vão participar deste evento que não se esqueçam das recomendações de praxe em função da pandemia. Manter um distanciamento entre os atletas e, enquanto não forem para a pista de tiros, manterem sempre a máscara facial. Em função de que muitas vezes a máscara provoca embaçamento do óculos, que é um EPI, um equipamento de proteção individual, podendo com isso criar. É, problemas à segurança durante a pista de tiro a máscara poderá não ser utilizada quer dizer uh, vamos evitar né em função desse do embaçar de óculos que durante a pista de tiro poderemos fazer sem uso da máscara terminado a pista de tiro voltamos a recolocar a máscara Lembrando sempre que mexemos na máscara pelas alças que envolvem a orelha e jamais tocando na parte da frente, que é a parte mais crítica, mais contaminada. É importante que cada atirador leve o seu álcool gel e mantenha sempre a higiene. Das mãos e armamento, e no caso daqueles que vão de carro, não esqueça de passar o gel no volante, manopla de, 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 de mudanças, todos aqueles cuidados e cautelas, porque o bicho anda solto. Boa prova a todos! Uh, lembro ainda, na descrição deste vídeo, eu vou colocar o link para a inscrição dos atletas que ainda não o fizeram. Até agora, 32 atletas já se inscreveram. Lembro também que o comprovante de pagamentos pode ser enviado para mim, que eu encaminho para o pessoal do, do, do clube. Outra coisa importante os valores, né, 80 reais para uma classe, 40, 40 para uma subclasse, né, subclasse é dama, master, experientes ou institucional, se couber, né, muita gente apenas tem a classe, não, não tem subclasse, né, tem a subclasse dama. Então, se o jovem for um damo, ele só tem a classe, não tem a subclasse. Mas eu lembro que esses valores são até o dia 25. Após o dia 25, para pagamento de inscrição no local, os valores passam de 80 para 100 na classe e de 40 para 50 na subclasse.